Ai, que belezinha. Meu primeiro Ouija, que emoção. Tira uma foto. Marisa. Vai, não seja chato. Tira uma foto. Agora senta aqui. Ah, não. Tem bastante gente já. Escuta, o tabuleiro Ouija não é nenhum jogo, tá bom? Pode ser perigoso para as pessoas emocionalmente frágeis. Tá falando de mim? Claro que não. Senta aí. Pode ser útil uma energia masculina. Não, obrigado, não. Prefiro ficar ali, vigiando. Olha, energia masculina, eu tenho de sobra aqui. Pablo, se você aprontar, eu vou notar. Assim espero.